Olá pessoal, hoje eu vou ensinar como aumentar e diminuir o som do computador ou notebook usando o atalho do teclado. É algo muito simples e fácil, né? Eu vou estar ensinando aqui e você pode estar fazendo o seu teclado, seu computador, notebook. Eu vou usar meu teclado virtual para estar fazendo essa demonstração, mostrando as teclas que a gente vai usar. Então, uma das teclas que a gente vai usar é essa tecla aqui chamada Fn, né? Fn. Em muitos computadores, ela fica nesse local aqui, né? Essas duas teclas aqui estão invertidas, mas você tem que achar aí essa tecla chamada Fn. Então você tem que apertar essa tecla aqui, ficar com ela segura, né? E vir e apertar essa tecla aqui de navegação, né? Essa tecla aqui de navegação, com a Fn apertada, você tem que apertar a Fn com a mão, ficar seguro. E aqui você amplia o som. Se você apertar essa tecla aqui, você vai ampliar. E se você continuar com a tecla Fn apertada e vir apertar essa do lado aqui, então você vai estar diminuindo o som. Então, se você apertar a tecla Fn, aqui ó, estou diminuindo o som. Tá vendo? Você pode estar ouvindo uma música no seu computador, ou você pode estar na internet, tanto faz. SFN com aquelas seta que eu mostrei, você vai estar ampliando e diminuindo o som facilmente no seu computador. Ficou com essa tecla FN apertada. E veio, continuou com ela apertada, FN, né? E veio, apertou essa tecla aqui, você vai estar aumentando o som. Apertou a tecla Fn, continuou com ela segura, veio nessa tecla aqui de navegação, você vai diminuir o som do seu computador. É algo muito simples, pessoal, e fácil de fazer, né? Você pode estar fazendo agora no seu computador para você fazer o teste. Espero que tenham gostado, né, pessoal, dessa aula de hoje. Dá um joinha aí para nós aí e até o próximo vídeo. Fica com Deus.